entrando sem óleo nem creme. Precisando a gente se espreme, trazendo a farofa e a galinha, levando também a vitrolinha. Separa um lugar nessa areia, nós vamos chacoalhar a sua aldeia. Mistura sua laia ou foge da raia, sai da tocaia, pula na baia. Agora nós vamos invadir sua praia. É, só com a vitrolinha, meu. Mistura sua laia ou foge da raia, sai da tocaia, pula na baia. Agora nós vamos invadir sua praia. Acostumar, a gente vai ficar. A gente tá querendo variar e a sua praia vem bem a calhar. Não precisa ficar nervoso, pode ser que você ache gostoso ficar em companhia tão saudável. Pode até lhe ser bastante recomendável. A gente pode te cutucar, não tenha medo, não vai machucar. Mistura essa laia ou foge da raia, sai da tocaia, pula. Nós vamos invadir sua praia. Mistura sua laia, foge da raia, sai da tocaia, pula na baia. Agora nós vamos invadir sua praia. É, vamos. Vamos. Sua praia. Recomendo.